close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on essa área toda costeira ali sinalizada, é proibido motor a combustão interna para trás daqueles pilares que eu estava passando. Welcome to Caladesi Island State Park. É. Vamos conhecer Caladesi State Park. Parque Admission Fees, $6 por barco até 8 pessoas, $2 por pessoa em caiaque, paddleboard extra passengers, T-Docks, $2 per foot, depende do tamanho do barco, os grandão. E vamos almoçar, né? Tô sem microfone aí. Bonito aqui, hein? Bonito, estruturazinha pra separar. Tem um ferry boat para quem não tem barco, que sai acho que de St. Pete e de Clearwater, os dois. Então, quem quiser vir para cá, né, Caladesi Island State Park. E aqui uma visão de fora, onde a gente tá. Estamos aqui. Podemos ir na praia, podemos ir no restaurante, na lojinha. E é isso, ali é o restaurante e a lojinha. Tá com o ar-condicionado ligado. Ali eu acho que é banheiro. E aqui é churrasqueira, tem um balanço ali. O pessoal soltando pipa. Outro balanço aqui. Espero que vocês estejam gostando aí desse lado aí. Order number 56. 56. By the number. Yeah. Ok. Thank you. Essa é a lojinha aqui na ilha, no Parque Estadual. Tem um Ranger aqui, eu vou falar com o Ranger. Aqui tem umas coisinhas pra comprar, ó. Caladesi, pra você brincar, se vier pra cá sem nada. E tem a lanchonete aqui. E aqui atrás é a sala do Ranger, que tá de serviço ali. Eu vou sentar lá fora pra esperar o meu. Daqui a pouco a gente volta. Galerinha veio de caiaque na raça lá. Na raça. Não é pertinho, não. We have green today. Highways till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. No caminho de volta, eu decidi parar numa ilha só pra mim. Assim, eu posso tomar meu banho de praia aqui, ó, rasinho. Não sei se... Vira a câmera pra lá, vocês estão rasinho, tá vendo? O Sidu tá parado aqui, ó. A ilha é só minha, uma ilhota pequenininha. São dezenas dessas ilhas, tá vendo outra ali, ó? Dá um zoom. Tá vendo outra ali? Tá vendo outra lá?
E aqui nesse caminho tem dezenas dessas ilhas. Não é só uma, não. São várias e várias e várias. Bom, eu vou tomar meu banho aqui. Vocês fiquem por aí. Cheio de peixinho clarinho. Eu não sei se vocês conseguem ver os peixinhos bonitinhos. Parece Pequeno Príncipe, não parece? Que você tem seu próprio mundinho? O próprio mundinho. Tem ninguém aqui, só eu, cara. Sou dezenas de ilhas dessas aqui. Dezenas de ilhas dessas aqui na Intracoastal Waterways. Those are the islands. He's going really shallow right now. How's it going? No, nothing happened. We good. I'm good. I'm just like stopped to swim a little bit. Oh, it's not started? No, it's okay. Okay, right? Everything is okay. Yes. Yeah, yeah. I just stopped here to swim and enjoy the ocean a little bit. I saw you wait, but then I thought. No, I was talking to the camera. Oh. Not a problem. Thank you very much for stopping here. Thank you. That's nice about the ski life and boat life, everybody's always willing to help. So he just stopped by to see if I was okay, because I was making gestures while I was talking to you, because I do that a lot. And he just stopped by. That's really nice. So I would do the same if I think anybody is kind of in danger, is a wrong situation or something like that. I would stop by just to double check on them. Amazing. We'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. Gostado aí dessa informação, e é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Eu já vou parar na rampa de barco que é por aqui, e a gente se vê no próximo vídeo, beleza? Lá na frente está o Anfiteatro de Clearwater, que eu já mostrei para vocês, e é isso. Fiquem com Deus, Deus abençoe vocês, que vocês tenham um dia tão maravilhoso ou melhor do que o que eu tive aqui na Flórida, em Clearwater. Bye bye.